Fala rapaziada, o motor da CB300 aqui, ó, desmontado já, né, para fazer a troca do câmbio, né. Ele tava fazendo barulho na terceira marcha quando engatava, né. Na reduzida não fazia, mas porém na tração ele fazia um ruído, né. Isso acontece por desgaste da engrenagem da terceira marcha, né. Isso aí pode acontecer com qualquer marcha, né, porém esse daqui tá na terceira. Olha o estado que tá essa engrenagem ali, ó, tá vendo? Corroída. Aí conforme a outra engrenagem que acopla nela, na hora que você engata a terceira marcha, na hora que ela vai dar engrenada, ela fica fazendo barulho, né? Por causa desses ruídos aí, ó. Tá vendo? Aqui a gente vai estar trocando o conjunto inteiro, né? Porém, tem pessoas que trocam só a engrenagem, né? Só a engrenagem que tá danificada, tá vendo? Porém, aqui a gente vai trocar a árvore inteira, ou seja, o câmbio inteiro, trocar todas as peças para ficar zero, né? Isso pode ocorrer com a primeira, com a segunda, com a terceira marcha. Isso ocorre muito por mau uso, né? Mau uso, pessoas que ficam empinando a moto, dá tranco e acaba acontecendo essas corrosão aí na engrenagem dentro, né? Tem o risco de estourar os dentes também, né? Quebrar o dente. Porém, essa não chegou a quebrar, mas vocês verem, se você olhar aqui, ó, ó lá do jeito que tá por dentro do dente, tá vendo? Isso aqui que ocorre o barulho na marcha quando você engata, né? Você engata com aquele barulho, aquele barulho estranho, né? Essas corrosão que tem aqui, ó, tá vendo? Olha lá, ó, tá quase quebrando, ó. Todos os dentes, essa aqui é a terceira marcha, tá vendo? Olha a diferença dessa daqui, ó. Essa daqui você já não vê, tá vendo? Essa engrenagem você já não vê aquela parte comida. Olha aqui, ó. Já não tem, ó, tá vendo? Ó, ó a outra aqui também. Outra engrenagem lá. Você não vê aquelas corrosão, tá vendo? Ó, você já não vê. Essa daqui, ó. Deixa eu aproximar aqui pra ficar melhor. Tá vendo aqui, ó, a diferença? Olha lá do jeito que tá os dentes, ó. Tudo mal feito, tá vendo? Ó, comido. Isso aqui geralmente é de mau uso, né? E acontece muito isso. Acontece muito pessoas que empinam a moto, né? Que dá aqueles trancos no câmbio. Acaba acontecendo isso aqui, tá? Então aqui a gente vamos fazer a troca, né? Colocar o conjunto inteiro, né? Trocar a árvore inteira, colocar uma árvore original, né? Nova, e colocar para rodar de novo, tá bom? Aqui o ruim é que você tem que desmontar o motor inteiro para tá fazendo a troca dessa engrenagem, né? Ou do câmbio inteiro, né? Aqui tá o motor já desmontado, ó, né? O motor da CB300 já nunca foi aberta a parte de baixo, né? A parte de cima já foi feita, né? A parte de cima já foi encamisada, porém a gente abriu a parte de baixo para estar trocando um câmbio, né? Essa árvorezinha também vai ser trocada, os garfos também vai ser tudo novo. Não tem necessidade de trocar, porém como já compramos o conjunto inteiro, né? Já vamos fazer a troca inteira. Trocar também o pé seletor aqui também, que tá do outro lado, tá espanado, né? Vai fazer a troca dele e deixar tudo zeradinho, tá? Então quando alguém perguntar pra você ou sua moto CB300 ou qualquer outra moto, esse aqui é uma CB300, né? Agora se for qualquer outra moto estiver fazendo barulho no câmbio, na hora que engata a marcha, vamos supor, você engata a primeira não tá, engata a segunda, começa a fazer um barulho meio que de rolamento, fazendo um barulho estranho, então você já sabe que provavelmente é alguma engrenagem do câmbio que está desgastada, tá vendo aqui, ó? Olha lá, ó. Aqui você já vê, ó. Tá todos os dentes dessa marcha, que é a terceira marcha, está desgastado, né? Com risco até de quebrar os dentes aqui, tá vendo? E fica fazendo um barulho que é desagradável, tá? Fica muito desagradável o barulho. As outras aqui tá bom, dá pra usar bastante ainda, porém, por via das dúvidas, se uma estragou, é melhor trocar o conjunto inteiro, tá? Tem muita gente que troca só engrenagem, eu não aconselho, né? Mas às vezes a pessoa está sem condições de comprar o conjunto inteiro, acaba trocando só a engrenagem que tá danificada, tá? Mas o correto mesmo é trocar o conjunto inteiro, tá? Porque se uma danificou, possa ser que as outras também esteja perto de acontecer a mesma coisa. Daí você troca uma engrenagem só, daí com o tempo você vai ter que abrir o motor todinho de novo, porque as outras tá perto de desgastar também. Daí não sei se compensa, é melhor trocar o conjunto inteiro,
Porque aí você não tem mais dor de cabeça de ter que abrir o câmbio, o motor todo novamente para trocar as outras engrenagens, entendeu? Então eu aconselho mesmo comprar logo o conjunto inteiro original e tá fazendo a troca, tá? Beleza? Fica a dica aí.